Fala galera, aqui quem fala é o Lázaro, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Lázaro Games Back. E hoje estamos aqui com mais um episódio da série de Pokémon FireRed. Tô aqui, né, no último vídeo a gente recebeu no Pokémon inicial, recebemos também a Pokédex, também recebemos as 5 Pokébolas e também tivemos um tutorial de como caçar Pokémon que eu não precisava com esse velho inútil aqui. Opa, deu alguma coisa por aqui. Ah, um ginásio. Esse ginásio aqui vai estar fechado. Eu lembro, não faz muito tempo que eu joguei esse jogo. Acho que foi ano passado ainda que eu joguei esse jogo. Não faz muito tempo. O ginásio de Veridian tá trancado. Então, perdemos uma insígnia. Vou ter que pegar aqui. Droga. Deixa eu ver. Ah, tá. Agora eu tenho uma chance de pegar esse Pidgey. Quem viu outro vídeo sabe que aquele Pidgey que eu tinha visto eu perdi por causa da minha burrice e analfabetismo. Porque eu confundi sair com bolsa, tá ligado? E eu queria fazer isso aqui, ó. E nessa Pokébola. Calha assim, a paulada. Capturei. Oba, Pidgey foi pego. Pidgey, dados adicionados na Pokédex. Deram um apelido para Pidgey? Não. Tem uma Pokébola ali, mas eu não vou pegar porque não tem como ir pra lá. É sério, não tem como avançar por ali. Ah, droga. Não quero batalhar. Me deu ratatá. Eu vou batalhar com esse ratatá só pra eu capturar ele. Maldito cabeçudo. Virou o Venom, tá ligado? Virou o Venom Extreme. Ah, tá tudo bem. Cheguei não afeta em nada. Já pega aquela Pokébola e taca na cabeça dele, né, mano? Peguei. Oba, ratatá foi pego. Dados adicionados na Pokédex, tá bom? Já sei. Não vou dar um apelido pro ratatá. Vamos avançar aqui. Bosque Viridian. Agora a cidade que a gente tá é Viridian. E é isso. Oh, caramba. Caracóis. Vai ter um monte de Pokémon por aqui. Eu não falei, cara. Eu não disse. Um Caterpie ainda por cima. Vai ter um monte de Caterpie por aqui, droga. Tome também, trouxa. Ah, não, esse golpe dá dano sim. Ah, não, dá não. Não dá dano. Já pega aquela outra Pokébolizona e taca na cabeça. Já toma, né, Caterpie? Dados ensinando a Pokédex. Blá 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 blá. E não. Mano, eu tô gastando todos meus slots de Pokémon, tudo com Pokémon fraco. Porque, tipo, ó. Meus Pokémons. Os Pokémon que eu queria ter pegado. Eram uns Pokémon fortes e tal. Os Pokémon que eu tô pegando. Eu tô pegando Pidgey, Ratatá, Caterpie. Esses são os Pokémon que eu vou poder usar em batalha. Os únicos Pokémon que eu vou usar nas batalhas. Ou seja, eu tô perdendo muita chance. Muita, mas tipo, muita chance. Colossal. Tô basicamente me ferrando na série. Primeiro eu escolhi um Pokémon que é fraco contra os dois primeiros ginásios, praticamente. E agora eu dei a mancada de pegar três Pokémon fraco.
muita burrice pra uma pessoa só, saca? Ah, não, cara. Será que não aparece Pokémon nessa porcaria? Putz grila, cara. Um idol. Porcaria de um idol. Eu vou sair aqui. Eu não vou gastar meu tempo com o idol. Não vou gastar meu tempo. Putz grila, batalha com o treinador. Ei, você tem Pokémon. Vem aqui. Vamos batalhar. Melhor motivo pra batalhar. Você tem Pokémon. Vamos batalhar. Melhor motivo pra batalhar contra o Cassinsetus Rick. Olha, mano, os slots que eu tenho de Pokébola ali. Ali são os Pokémon que eu posso usar em combate. Eu não sei se dá pra usar mais de 6 Pokémon. Mas... Mas se só dá pra isso, mano, eu tô ferrado, velho. Ai. Tome, trouxa. Droga, ainda vai dar um ataque em mim esse filho de uma mãe. Só porque meu Pokémon tá com vida baixa. Só porque meu Charmander tá com vida baixa, os treinador vem e me ferra. Opa, braços aí sim, rapaz. Não vou trocar de Pokémon. Brasas. Ah, eu dou um ataque aqui que não vai me afetar. Só vai baixar um pouquinho minhas coisas. Só vai baixar minha Velo 2. Ataque brasa. Foi super efetivo. Ganhei. Já tá no nível 8, meu Charmander já tá perto de evoluir pra um Charmeleon. Não! Caterpie perdeu. Ganhei 72 dinheiros. Não, sai daqui. Eu não vou batalhar com você, porque meu Pokémon tá com vida baixa. Falou. Lázaro encontrou antídoto. Lázaro colocou antídoto no bolso para item. Legal, bem louco, empolgante. Putz, Guilo. Droga, eu passei. Não, droga! Caramba, velho, sou muito burro. Que chato, pior que não dá pra ser de batalha de treinador. Agora eu vou ter que gastar meu tempo. Eu vou gastar minutos da minha vida só nessa batalha chata. Pelo menos com brasas eu ganho rápido. Com brasas. Eu vou ir pro nível 9 já. Acho que ainda nesse vídeo ele passa pro Charmeleon. Acho que nesse vídeo ainda vai evoluir. Não, muito obrigado. Muitas graças. Bufre. Pronto, vou ganhar. Ganhei. Preciso do Casa Insetos Anthony. Ganhei 96 dinheiros. Agora, sai do meu mês. Sai. Vai. Ah, meu Deus do céu, eu não quero batalhar. Obrigado. Não quero mais, nunca mais te ver, tá ligado? Não quero nunca mais te ver. Meu Deus, na última folha, velho, ele vem minha. Meu Deus, é um Pikachu. Ah, não, esse aqui eu pego. Vou até usar o arranhão pra não machucar muito o Pikachu. Caraca, se só com o arranhão já... Ó, choque do trovão. Ixi, Maria! Bem fortezinho nesse
Pikachu aqui. Tá aquele Pokébola. Por favor, Pikachuzinho. Entra, cara. Entra. Entrou. Maledito. Dá habilito para o Pikachu? Não. Por favor. Por favor, cara. Tá tranquilo? Não! Desgraçado! Droga, mano. Coisa chata. Mano, eu tenho muita raiva quando eu tô andando de boa. Eu não quero nem batalhar com ninguém. Meu Pokémon tá com vida baixa. Aí vem na última folhazinha aparece um Pokémon. Pior que essa batalha ainda vai dar pra evitar. Putz grila, mano. Sai daqui, cara. Sai daqui. Desgraça. O cara logo me vê, mano. Porque essa pressa, porque eu quero curar meu Pokémon, oxi. Agora pronto, ficou morto só com a tua vida. É, você tem um Pokémon, vou vencer isso rápido. Se ele não atacar primeiro, talvez eu vença rápido. Foi super efetivo. Ganhei, ó, chapa. Xii, nível 10 já, mano. Se eu chegar no nível 16... Se meu Charmander chegar no nível 16, ele evolui pro Charmeleon. Falta bem pouquinho. Por favor, cara. Não aparece nenhum Pokémon? Obrigado. E agora, tudo que eu quero fazer... Rota 2. E tudo que eu quero fazer agora é... É curar meu Pokémon. E enfrentar o... Ó, chega meu Pewter, aqui vai ter o primeiro ginásio de pedra, que eu vou quebrar minhas pernas. Aqui que eu vou quebrar minhas pernas. Mano, agora o Pokémon que eu vou ter que aumentar o nível é o Pikachu. Porque eu não sei... Ele com certeza deve ser nível baixo, eu tenho que aumentar o nível do meu Pikachu. Mas eu vou ver, né? Vou ver se eu consigo aqui ganhar do Pokémon do Brock. Né? Se eu não conseguir ganhar, talvez eu evolua meu Pikachu. Peraí, o que eu falei? Eu falei, eu evoluo meu Pikachu pra um Pikachu. Meu, não, apenas não. Putz, lá vem mais outro cara. Vi Maria, coisa chata. Meu Pokémon vai sair com vida baixa e eu vou ter que ir no centro Pokémon de novo, só pra batalhar com o Brock. Peraí que eu vou testar o... Eu vou testar o Pikachu. Vou ver se o Pikachu vai dar conta do recado. Mas acho que não vai não, ele vai atacar primeiro. O Jodud vai atacar primeiro, olha. Olha que desgraçado. Sem sentimentos! Ele não tem sentimentos. Ah, não. Paralisei ele. Agora não tem como lutar. Trouxa. Toma choque do trovoada. Brincadeira de criança. Droga. Tem que escolher. Pior que não dá pra sair. Vou ter que ficar com o meu Charmander. Eu tenho que aumentar muito o nível do meu Pikachu, velho. Eu tenho que aumentar muito. Pelo menos agora eu tenho toda a vantagem por cima dele. Ou não, né? Porque essa porcaria não é forte contra Pokémon de pedra. Pokémon de pedra é mais forte contra o de fogo. Meu golpe não é muito efetivo com ele. Mas ele tá paralisado, então isso é bom. O meu braço aqui morre logo de uma vez. Meu Deus do céu, mano. Vou até acelerar aqui. Vou acelerar. Fast forward. Tome.
Consegui vencer aqui. Normalzinho. Não, eu vou trocar meu Pokémon. Toma, ele tá pegando fogo. Pronto. Ganhei. É nóis. Já pode botar na velocidade normal. Agora eu vou só no centro do Pokémon procurar meus Pokémons. Meu Charmander perdeu um pouco de vida. Mas, tipo, só um pouquinho de vida já pode influenciar muita coisa. Porque, tipo, o Brock, nesse jogo, se eu não me engano, ele lança logo um Onix pra cima de tu. Ou seja, tu não tem o que fazer. Principalmente agora que eu tenho um Pokémon de pedra, ao invés de pegar um Pokémon de água que me daria vantagem, não. Eu escolhi um de pedra. Aí, minha companheira, virei o Lula. É, minha companheira. Caramba, caracóis. Vamos nessa, cara. Vamos nessa. Vamos nessa. Cara. Cada virada que dá é o cara falando. Meu Deus do céu. Então você está aqui, sou o Brock, líder do ginásio de Pewter. Meu desejo é evidente, mesmo nos meus pokémons. Meus pokémons são todos rocha, têm verdadeira determinação. Está certo, meus pokémons são tipo rocha. Fuhahaha. Você quer me enfrentar sabendo que vai perder? Isso é honra, treinador. Que obriga... Isso é honra, treinador que obriga a desafiar-me. Ótimo, então me mostre seu melhor. Vou mandar o Charmander em batalha com esse cara, porque é assim. Meu Deus do céu, ele é um nível mais forte que eu tô ferradinho. Mano, eu tô muito ferrado. Tipo, muito. Mas, tipo, muito mesmo ferrado. Vou acelerar aqui esse negócio aqui, porque... Eu sei que eu vou perder mesmo. Não é pra que adianta. Mano, esse show do só tá usando defesa, velho. What the fuck? Não, vou trocar. Aí, um Onix. Eu falei que ia lançar logo um Onix... Esse filho de uma mãe. Ó, tô conseguindo. Eu pensei que eu ia perder. É sério, eu realmente achei que eu ia perder, mano. Porque, tipo, o Pokémon de pedra é mais forte que o Pokémon de fogo. Ou seja, meu Pokémon de fogo teria ferrado. Principalmente pelo fato de nem ter evolução ainda. Ladro recebeu a insígnia pedra de Brock. Muito obrigado, meu senhor. Agora, tendo a insígnia pedra, deixa seus pokémons mais poderosos. Ela também permite o uso de luzes fora da batalha. Claro, o pokémon deve saber luzes para poder usá-lo. Ladro ganhou 1.400 de dinheiros. Meu Deus do céu. Que bom. Que bom mesmo, o jogo tá certo dessa vez. Espere, leve isto. Lázaro recebeu o TM-39 de Brock. Lázaro colocou o TM-39 no tubo TM. A TM contém uma técnica Pokémon. Usando uma TM, ensina um ataque a um Pokémon. Uma TM só é usada uma vez. Então, quando for usar uma, escolha cuidadosamente o Pokémon. Muito bem. Este aqui contém TM-39, Pedra Tumba. Ela joga pedra no seu inimigo, diminuindo a velocidade nele. Tá bom, vamos embora. Falou! Mas bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se tiver gostado, tem que dar o seu like e compartilhar nas redes sociais. E é isso aqui, mano. Eu tô louco pra fazer essa série de Pokémon. Porque eu quero chegar logo no Pokémon Ruby. E é isso, basicamente. Falou e até a próxima, meu.